E aí galera do YouTube, aqui quem fala com vocês é o Adriano do canal Como as Coisas Funcionam. E hoje eu estou aqui para dar uma dica para vocês aí, ó, que tem um Uno aí, Uno Mille desses mais antigos, do 89 até 95 aí, essa média. E é mais uma dica para vocês aí sobre o barulho nas rodas. E começou um barulho muito alto aqui na roda esquerda, galera, muito alto na roda esquerda aqui. E como eu já tinha feito esse serviço, só porque na outra roda do outro lado direito, passageiro, era o rolamento da roda, galera, o rolamento do eixo. Então, galera, levei no meu amigo, daria um ótimo vídeo ensinando como trocar esse rolamento aí, só porque como era na casa do meu amigo lá, fiquei meio desconfortável para fazer um vídeo completo aí. E eu não fiz esse vídeo trocando porque até então precisaria de uma bancada aí com a morsa boa, né, para trocar esse rolamento aí. Então, galera, vou deixar umas fotos aí para vocês verem aí, ele desmontado, troquei aí o rolamento e acabou o barulho. E até então se torna perigoso, porque o rolamento já estava com um certo jogo, ele estava jogando já. Até eu tinha feito um alinhamento nesse carro e aí trocando o rolamento voltou a ter um pouco ficou um pouco desalinhado. Então agora eu vou ter que fazer um alinhamento de novo na direção do carro, certo, galera? Então é isso aí. Se você ouvir um barulho aí em uma das rodas aí, você vê que é nas rodas, tô deixando essa dica para vocês aí, é o rolamento aí da sua roda, e se torna perigoso, porque pode deixar você na mão aí qualquer momento, tá, galera? Então, tipo assim, quando eu tiver a oportunidade de trocar um rolamento aí traseiro, né, mais simples ou dianteiro aí, e se eu tiver com esse carro ainda, eu conversei com meu amigo e vou fazer um tutorial aí completo, que ele é uma ótima pessoa para explicar como que faz para trocar certinho esse rolamento aí. Falou, galera? Então, se você ouviu algum barulho aí na roda, um barulho tipo como se estivesse roendo, como se estivesse comendo a roda, pode procurar um mecânico aí, que é o rolamento do seu carro, rolamento, certo? É isso aí. Um abraço para todos, deixa seu like, se inscreva no canal e deixa seu comentário. Fui!